falando com vocês aí. Mais um sábado começando, um sábadozinho frio pra caramba. Galera tá toda pilhadona hoje aí. Sábado passado ninguém andou, todo mundo em quarentena. Então é isso aí, né? Acordei hoje de manhã, 4 graus de temperatura. Sensação térmica de 2. Até tirei um print lá do negócio do clima pra mostrar pra vocês depois no vídeo aí. Aqui na Serra Gaúcha é assim mesmo. Frio, tempo nublado. Mas a paisagem nossa, olha, vou te contar. Quem não conhece, não sabe o que tá perdendo. Vem aqui nos visitar que será bem-vindo. Então é isso aí, galera. Vai sair mais um videozinho bacana aí pra vocês. Vou deixar a galera aí na frente aí, pra depois eu filmar. Já peço pra quem não é inscrito, quiser se inscrever, se inscreve aí, dá um apoio pra nós. Dá uma força aí. Curte, comenta, compartilha. E é isso aí. Chegamos na primeira trilha. Vamos lá então. Acompanha com nós aí que vai ser bem legal. Deve estar liso pra caramba hoje. Olha o Valta aí na frente aí, ó. Valta vai ser a primeira vez que vai ser nos meus vídeos aí. Como ele é caminhoneiro, então não é sempre que ele tá em casa, né? Pra vir andar com nós aí. Cara de super gente boa. É a comédia, vocês vão rir muito com ele hoje aí nos vídeos. Sobe na moto, que vai dar mais aderência. Eu acho que o problema do mar é o pneu. O guri tá sem pneu, ó. Tá com o pneu muito, tá muito liso esse pneu, eu acho. Ó, oh, Balta! Vai, gordinho! Gruda, gruda! Falta, puta merda, mais que atrapalhou. Sem parar. Vai, Silvão, sem parar. Vamos, guri. Se essa moto gruda naquelas pedras, ela vai parar lá na lua. Vamos lá agora. Deixa eu pegar minha moto. Eu fiquei até agora só rindo dos guris. Quero ver se eu vou conseguir subir agora. Aí eu vou virar aí uma zoação do dia. Acompanha nós aí.
Tá meio liso, né, coisa? Filmei. É, eu tô sujei minha moto. Pensa numa trilha lisa, mas lisa. Vocês aí em casa não tem noção. Uma cutucadinha a mais que tu der no freio, pode ter certeza que olha, 90% é chão. Olha um toco. Ihu, ihu. Aceita que é melhor pra filmar. E cara, que piloto é esse que desce com a moto desligada, meu Deus? Ah,
Eu quero puxar a frente pra cá. Acelera, meu velho. Sobe em cima da aeronave. Ô, piloto. O que que aconteceu aí? Não, só uma escapadinha, só uma leve escapadinha. Tu quis dificultar pra ficar mais melhor, pra não, ficar legal isso. No vídeo. Só que eu sou mais ligeiro, né? É isso aí, esse é galo! O bicho é galo! Você filma e fala, você é o bichão mesmo. Pra dificultar pros outros lá, senão não tem, como é que se diz? Não tem graça, não, né? Não tem graça, cara. É, fica uma trilha muito fácil, lá, né? Não tem graça, velho. E assim tu caiu ali de propósito, né? Fiz de propósito. Então assim, ó, ele fez de propósito aquilo ali, pra quê? Pra deixar a trilha lisa, a subida lisa, né? E animar o público, né? E animar vocês que estão em casa assistindo aí no sofá. É isso aí, não tem graça, isso aí mesmo. E ele faz tudo isso pensando em vocês em casa, galera. Ai, ai, vamos continuar a trilha, cara, que agora eu chorei dando risada aí com o Baltazar. Lembra que eu falei no começo do vídeo que ele é uma figura? Agora vocês viram aí por quê, né? O cara é uma lenda, né? Vai tomar banho. Tu se mija rindo com um bicho desse na trilha. Isso que ele ainda não tá bêbado, né? Se ele tá tchuco aí, sim, tu vai dar risada. Vamos aprontar pros guri aqui agora. Vamos aprontar pros guri. Pneu novo não fica, né? Ela joga pra frente mesmo. Ai, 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 eu tô em primeira marcha, caralho. Larga uma segundinha já aqui nela, né? Nós vamos sofrer. Agora vai. Opa! Aqui não dá pra brincar. Sem desviar pelo galo! Eita égua! Desviou. Dá pra ver isso.
Quase caiu, olha. Olha aí, ó. Tudo desviando, ó. Aqui. Vou explicar pra vocês. Trilha. Começa lá embaixo, subir. Sobe. Meninas. Meninas na esquerda. Meninos na direita. Não desvia. Desvio. Ai, ai. Porra. Aqui, ó, pra direita, ó. Ah, ah, tá gravadinho aqui, ó. O que aconteceu, homem? Tá nervoso. Bota. Aqui é onde o bicho dorme, ó. Esse é o nosso piloto! Ô! Vocês viram o que eu vi? Não, não vi, eu só vi a moto dando cambota. Eu só vi uma loira no meio da água. Ficou com medo, Mota? Boa, garoto!
aí então, galera. Finalizando o vídeo de hoje. Não consegui finalizar aqui porque a bateria da minha GoPro, ó, adivinha? Acabou. Então eu não consegui finalizar o vídeo aí. Mas deu tudo certo. Trilhazinha foi bem bacana. Espero que vocês vão curtir. Os guri, teve um ou dois aí que se machucou. Um tombinho, sabe, tombinho assim, bobo. Daí ele se machucou o músculo da perna. Mas tudo certo. O importante é que ninguém se machucou sério. Se é só músculo, é barbadinha. É, loguinho já tá saradinha. Só tomar um Tanderlax, um bagulho aí, um remedinho bacana que fica novo. Novo pra sábado já. Desde já agradeço todo mundo que acompanhou o vídeo até agora. Muito obrigado por acompanhar o canal aí. E já peço assim, se você que tá assistindo o vídeo agora e não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá uma força pra nós. Mostra aí pro pessoal que já se inscreve, curte o vídeo, compartilha pra galera. Mostra que fazer trilha é legal, é bacana, é divertido. E divulga nosso mundo off-road, né? Vem pro mundo off-road. Se você não é do mundo off-road, vem pro mundo off-road que você vai curtir. É muito bacana, é uma fuga assim, é um anti-estresse muito bacana. Ó, o Brunão lá, ó. Brunão, machucou o dedo hoje aí, mas tá tudo certo, né? O dedo, cara, só um dedo. Ele tem mais 9 na mão. Então, o que, que é um dedo? Não dá nada. Não dá nada. Né, Bruno? Então... Ó, furei o pneu. Sábado que vem tem de novo, né? De novo, certo. Então, muito obrigado por vocês assistir nós, acompanhar nós até aqui. Fiquem com Deus todo mundo. Aquele abraço. E aqui, ó, hein? Pinoato 279. Curte, compartilha e se inscreva. Valeu, até mais, até aquele abraço.